hoje eu vou contar tudo do treinão da Lavi, minha coleção linda, essa collab maravilhosa, com as minhas cores, com a minha logo. Ó, linda, gente. Fica no vídeo que eu vou contar tudo, gente. Vamos lá. Uhul! Oi, a Júlia chegou pro treino. Ela tava correndo que nem você com a mão. Gente, o que eu fiz? Eu consigo imitar ela. Ela consegue me imitar, mas eu não consigo imitar ela. Impossível. Júlia 7, que eu falei que valia a pena, né? Eu falei pro pessoal que valia a pena vir, porque pelo menos se não gostar de mim, vai gostar do kit. Pra começar esse saquinho, né, gente? Olha isso, que graça, pra levar pra botar pra viagem. Viajou, botar biquíni, sabe? Mas temos coisas dentro. Garrafinha personalizada Júlia 7, pra quê? Colocar o quê? No seu top bolso, do bolso lateral do short. O que mais? Temos outra garrafinha, como se não baixasse uma fica quente, né? De duas. Dona Dobro, gelzinho. Dona Dobro, proteína, o melhor pré-treino que temos. E mais gelzinho. Gente, é o melhor kit ou não é? Vai dizer que você tá no treino mesmo. Much still abides, and I know she'd rather keep a distance. But as time moves on, she's drifting away, drifting away from me. But did the ocean Gente, o que é isso? É sobre isso? É pirâmide que vocês querem? Vem que eu estou. Eu queria arrumar um jeito de ter alguém pra puxar o treino no meu lugar. Mas nunca imaginei que fosse dar tão certo isso. Prazer, Ju. Much still abides, and I know you don't wanna burn bridges. But as time moves on, you slipping away. Slipping away from me. But did the ocean breeze pacify you? Did the palm trees sanctify you? I bet the ocean breeze did advise you that you'll never find you on the run from yourself, on the run from yourself. E aí, Alan, tá curtindo o evento? Tô. Cobertura? Tá maravilhoso. Não tá úmido hoje não, né? Não, hoje não. Tava ontem. Tá seco, né? Hoje tá seco. O Alan tinha explicado direitinho o job? Tinha, pô. Falou não, a gente vai fazer um bom dia. Yeah. Subidinha leve. Tá achando legal, cara? Ó, cara, vamos correr, vamos. Consegue falar, João? Correr aqui falar? Porque o Luiz falou assim, você corre. Já vai treinando, você segura a GoPro, vai entrevistando as pessoas. Não. Mas você tá inscrito no canal? Eu tô. E segue Instagram, tu, Telegram. Sigo. Na Lavi, você usa o cupom de Júlia. Na Lavi, não cupom nenhum. Aí, o cara atravessou a ponte. Só por vocês, veio diretamente.
Pra Niterói. Olha o foco radical! Bora! Finge que tá legal! Finge que tá confortável! Tá todo mundo bem, né? Pra ajudar na corrida! Ih, aí, tá vendo aí? Vou esperar a volta ainda. Ó o João, gente, olha a foto! Manda um recado pra Júlia, o que, que ela fez você? Ah, Júlia, ó, tu me enganou, hein? Mas ó, tá melhor, ó, tá melhor do que muita jovem aqui, muita, não queria falar nada não. Acertei, hein? Tô com 60 anos, né? 60. E só digo uma coisa, coração, mochilinha, hein? Da Onige, olha, Express, campeã. Inspirada em quem? Na Júlia 7. Aí, na Júlia 7 aqui, ó. Obrigada, realmente eu sou muito inspiradora. Será que é? Não, mas essa aí você tá arrasando muito. Você manda a informação da sua cabeça para o seu corpo. Então não é só corpo, a sua perna que te leva. Quem leva é a cabeça. A cabeça manda a informação. Essa perna vai, agora essa perna sai. Porque senão fica uma coisa descoordenada e você perde o controle motor da corrida. E na descida as pessoas dizem que machucam muito. Por quê? Porque aumenta o impacto. Você gera mais impacto com o solo. Mas a partir do momento que você põe o seu corpo na posição que ela tem que ir, diminui o impacto, porque você usa menos a entrada do calcanhar, entra mais com o meio do pé e vai descer automaticamente, você vai descer um pouco mais rápido. Só controla essa intensidade. Uma dica que eu dou muito importante para quem corre trilha ou até na descida que tem medo de desequilibrar, eu faço a referência do avião. O que, que dá equilíbrio para um avião? Asa. Então, se você corre com o braço aqui, você fica mais desequilibrado. Sentiu que está desequilibrado, só abre o braço que você vai achar o seu ponto de equilíbrio de novo. Sometimes we act like a fool, not aware we're troublemakers. Sometimes we try to be cool, not being givers, only takers. Sometimes we laugh when we're
for a minute. Stop and breathe for a minute. Don't get over your head, try to listen instead.